Daniela Assis, boa tarde, e Luna, boa tarde, meninas, sejam muito bem-vindas, tá bom, meninas? Obrigada pelo carinho, Ateliê Artes em Linhas Marlene Alves, boa tarde, Marlene, seja muito bem-vinda Graciete, Monogueira, é isso, será? Boa tarde, seja muito bem-vinda, um prazer ter você aqui, tá? Muito obrigada pelo carinho Silvia Costa, boa tarde, Silvia, seja muito bem-vinda. Francisca, boa tarde, Francisca. Ateliê Artes em Linhas, Marlene Alves, que é tapete lindo, amo colorido. Terezinha Trindade, boa tarde, boa tarde, que bom, fico muito feliz que vocês gostaram. Essa é uma peça minha aqui do meu uso, é um tapetão bem grandão, tapetão Carpete, para sala, redondo, feito a partir de sobras de fio, e a videoaula já está disponível aqui no canal para vocês, tá? Silvando, boa tarde, seja muito bem-vindo, Silvando. Terezinha, boa tarde, seja muito bem-vinda. Marli Lima, oi, boa tarde, querida, como você está? Tudo bem, graças a Deus, Marli, seja bem-vinda. Sandra Rosa, boa tarde, Nadir, boa tarde, Sandra. Rosana Preste, boa tarde, sua linda. Boa tarde, Rosana, seja muito bem-vinda, Sandra Rosana. Marisa faz tudo. Boa tarde, meu amor. Seja muito bem-vinda. Jardelina Mendes. Boa tarde, Jardelina. Seja muito bem-vinda. Um prazer ter você aqui. Celeste Lemos. Oi, boa tarde. Tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Muito obrigada a todos vocês pelo carinho, por estar ganhando um tempinho vindo aqui, tá? Sandra Rosa. Boa tarde. Linda peça atrás de você. Ivete Alexandre Marques. Boa tarde, Ivete Alexandre Marques. Seja muito bem-vinda. Silvando, eu estava gravando no meu vídeo de aula, apareceu no meu celular, não tinha espaço. Ah, já passei por isso. Complicado, né, Silvando? Lidiane Trindade, oi, tudo bem, flor? Tudo bem, Lidiane. Ateliê Artes em Linhas. Vamos subir joias. Obrigada, obrigada, obrigada. Célia Delfino, boa tarde, Nadir. Beijos, beijos, Célia. Seja muito bem-vinda. Vou lançar um desafio aí, vamos ter Será que nós vamos conseguir ter aqui uns um 120 joinhas nessa live? Sempre nós estamos tendo 110. Será que hoje nós vamos conseguir chegar a 120 joinhas nessa live? Você que está chegando agora já positivo, Silvando. Clonei meu cartão de memória, mas a é nossa interna espero que dê certo. Tomara que dê certo, viu Silvando? Seja muito bem-vindo, viu Silvando. Eva Nilda, boa tarde, Nadir. Boa tarde, Eva. Maria, boa tarde. Seja muito bem-vinda. Muito obrigada a todos pelo carinho. Sejam todos bem-vindas, bem-vindos, bem tá? Já vão aí positivando a live. Não vamos esquecer, tá? Esse tapetão, ele é bem grandão. Nem vai dar para me mostrar ele para vocês porque ele é bem grandão, tá? Ruth, boa tarde, minha linda. Deus te abençoe sempre. Beijo, amo seus crochê. Obrigada, Ruth. Muito obrigada. Amém, amém, amém. Que Deus abençoe você também, tá? Muito obrigada pelo carinho. Eu fico muito feliz que você gosta dos meus trabalhos, tá? Seja sempre muito bem-vinda. É um prazer ter você aqui, tá? Olivia Rubia, boa tarde. Boa tarde, Olivia. Seja muito bem-vinda. Celeste Lemos, que peça você está fazendo, Celeste? Eu estou crochetando, ó, eu já fiz tudo. Marcos Alves, boa tarde, Marcos. Bernadette, boa tarde, tudo bem? Beijos. Tudo bem, Bernadette. Seja muito bem-vinda. Nildete Alexandre, boa tarde, boa tarde, Nildete. Seja muito bem-vinda. É um prazer ter você aqui, tá? Eu fiz todos esses. Sandra Rosa, boa tarde, Nadir. Linda peça atrás de você, mostra para nós. Alcineia, boa tarde, boa tarde, Alcineia. É bem grandão, é um tapetão um carpete de sala, tá? Eliane Cristina, boa tarde, Alcineia, boa tarde. Sejam todas bem-vindas, tá? Ele é um tapetão bem grandão, feito a partir de sobras de fio redondo. Regina Guedes, boa tarde, linda. Boa tarde, Regina Guedes. Seja muito bem-vinda. É um prazer ter você aqui, tá? Muito obrigada por todo o carinho. Lidiane Trindade, meninas, vai lá conferir o vídeo que eu postei ontem. Aí, meninas, vamos lá no canal da Lidiane Trindade, ela também sempre tá postando as coisas lá. Gostando, já se inscrevam, tá? Neide Bezerra, cheguei, boa tarde, boa tarde, Neide, seja muito bem-vinda, um prazer ter você aqui, tá? Muito obrigada pelo carinho. Eu estou fazendo, ó, já fiz os square, agora eu estou fazendo a união, tá vendo, ó? Vou fazendo assim de dois em dois, que é a nossa pezeira Dani. Que é essa daqui vou mostrar para vocês. A Neide falou: "Lindo esse tapetão, ele é bem bonito, ele é feito a partir de sobras de fio, um tapetão, carpete redondo, bem grandão e tem vídeo aula disponível aqui no canal pra vocês, tá?" Ó. A nossa peseira Dani, tá? Ela é bem grandona também. Tem vídeo aula disponível aqui no canal. Eu estou fazendo ela, tá? Nossa peseira Dani. Vídeo aula disponível aqui no canal para vocês, tá? E aí eu mostrei essa peça aqui para vocês, Zilda Santiago. Perdão, meninas, a internet, tá? Zilda não deu tempo de eu ler tudo, tá? Mas depois você escreve de novo. Camila Santana, boa tarde para todos. Boa tarde, Camila. Boa tarde. Ela está cumprimentando a todos aqui na live. Seja muito bem-vinda, viu, Camila? É um prazer ter você aqui. Obrigada pelo carinho. Ó, a foto é esse caminho aqui para mesa, Isa. Feita a partir de tem tenho videoaula no canal. Conceição, muito boa tarde. Deus abençoe sempre você e sua família. Amém, amém. Amém, tá? Amém. Deus abençoe você também, a Regina Guedes. Eu estava querendo fazer uma peseira que bom vou fazer. Essa é muito bonita, viu, Regina? Peseira, Dani. Videoaula disponível aqui no canal e tem a videoaula de outra peseira já disponível aqui no canal. Esse é um tapete bem grandão. Não vai dar para mim pegar ele aqui porque ele é bem grande, tá? É um tapetão, um carpete para sala. Valdete. Olá, boa tarde, amiga. Estou aqui assistindo sua live, já estou conseguindo crochetar, estou iniciando o um jogo de banheiro belezinha. Beijo. Que bom. Fico muito feliz. Esse jogo de tapete para banheiro belezinha, vídeo aula aqui no canal. É muito bacana, fácil de ser confeccionado, rápido, o resultado é maravilhoso. Jogo de tapete para banheiro belezinha, que a nossa amiga Valdete está iniciando o trabalho. A vídeo aula já está disponível aqui no canal para vocês, tá? Esse tapetão carpete redondo, feito a partir de sobras de fio, vídeo aula disponível aqui no canal para vocês, tá? Vocês podem procurar, que vocês vão identificar pela foto de capa. Esse nosso caminho para mesa, centro de mesa isa, também vídeo aula disponível aqui no canal para vocês, tá? E eu estou confeccionando a nossa peseira aqui, ó, tá? A peseira Dani, ela é grande, está dobrada. A vídeo aula também está disponível aqui no canal para vocês, tá? Tem bastante coisa já disponível aqui no canal para vocês, tá? Façam tudo aí pelo canal. Não se esqueçam de positivar a live, tá? Não se esqueçam, viu, meninas? Meninas, meninos. Vamos positivar aí a live, tá bom? Estou trabalhando na minha peseira, Dani, tá? Eu tenho trabalhado bastante esses dias, crochetado bastante. Sione Andrade, boa tarde, cheguei. Que bom, Sione, seja bem-vinda. Ateliê Isa Paula Crochê. Olha só, é um prazer ter você aqui, Ateliê Isa Paula Crochê. Pulou meu, meu comentário. Ô, oh, Isa, perdão, meu amor. Francisca, perdão. Thaisa, perdão. Seja muito bem-vinda, é um prazer ter você aqui. Muito obrigada pelo carinho, tá? Perdão, tá? Se pulou, gente, quando pular, meninas e meninas, algum comentário que eu não consegui ler, escreve novamente. Patrícia Fagundes, cheguei, que bom, Patrícia, seja bem-vinda. Zilda Santiago, oi, oi, Zilda, seja muito bem-vinda. Franciele Magalhães Vieira, oi, boa tarde, boa tarde, Franciele, seja muito bem-vinda. É um prazer ter todos vocês aqui. Não vamos esquecer de positivar a live, tá? Meninas? Meninos? O desafio é sempre nós termos no 110 joinhas na live. Será que hoje nós conseguimos chegar a 120? O primeiro desafio é positivar a live, o segundo é compartilhar a live. Continue cumprindo esse desafio, que vocês viram que em uma das lives aí eu fiz uma surpresa, sorteei um guardanapo ao vivo, né? Ateliê Isa Paula Crochê, disse que já era sua amiga, sempre estou por aqui, mas sempre esqueço o nome de vocês. Ah, sim! Você sempre está por aqui? Que coisa boa! Seja sempre muito bem-vinda, tá? É um prazer ter você aqui, tá bom? Muito obrigada pelo carinho, viu? Patrícia Fagundes, conta a história de cedo que você fez no enxoval do seu filho com o dinheiro do crochê. Não sei se foi a Nete ou a minha, pera lá. Ah, a história que eu falei hoje de manhã, na live de hoje de manhã, né? Meninas, eu sempre estou procurando fazer lives todos os dias. No período da manhã, nove, nove e pouco da manhã. E à tarde, duas, doze e pouco, Ateliê Isa Paula Crochê, tem muito tempo que eu sou sua amiga, que legal, Ateliê Isa Paula Crochê, é um prazer, viu? Um prazer ter você aqui, tá? É um prazer, nossa amiga Ateliê Isa Paula Crochê, tem canal também, quem quiser fazer uma visita para ela, já gostando, se inscreva, positive os vídeos, compartilhe os vídeos, tá? Faça uma visita para ela também. Aqui nas lives nós temos bastante meninas e meninos que têm canal também. Fiquem à vontade para fazer amizade, para visitar as meninas. Gostando, já vão se inscrevendo no canal, deixando os seus recadinhos abaixo do vídeo, positivando e compartilhando os vídeos, tá? E não vamos esquecer de positivar. Valdete Araújo. Já positivei sua live maravilhosa. Obrigada Valdete, obrigada meu amor. Seja sempre muito bem-vinda, tá? É um prazer ter você aqui. Muito obrigada pelo carinho, tá? Obrigada a todos vocês que estão ganhando um tempinho na tarde de vocês para vir aqui prestigiar a live, tá bom? Muito obrigada. Ateliê Isa Paula Crochê, estou na comunidade, sou apaixonada no seu buquê. Obrigada. Esse buquê eu fiz inspirada na videoaula da professora Simone Leotério, tá? João Costa, oi, tudo bem? João Crocheteiro, tudo bem, João? Seja muito bem-vindo, é um prazer ter você aqui, tá bom, João? Muito obrigada pelo carinho, João Crocheteiro, tá? Seja sempre muito bem-vindo, tá? Meninas e meninos, quem está chegando aqui pela primeira vez, gostando, já se inscreva no canal, já ative o sininho para receber em primeira mão tudo que eu posto aqui no canal. Positive os vídeos, compartilhe, não se esqueçam de deixar seu recadinho abaixo do vídeo, que assim que possível eu respondo para você, tá? Zilda Santiago, eu também. Patrícia Fagundes, Nadira, história. Vou contar, meu amor. Cristina Oliveira, boa tarde, Cristina, seja muito bem-vinda. De manhã, nós estávamos falando, alguém me perguntou com quanto tempo eu faço crochê, e eu não soube precisar, porque eu já faço crochê há muito tempo. Um exemplo. Meu filho Eduardo tem 16 anos. Ateliês A Paula Crochê, no dia que você postou a foto do buquê, fiquei doida na live. Ai, meu Deus! Que bom que você gostou. Eu vivi, vivo com meu marido já há muitos anos, quase 26 anos, 25 anos, indo para 26, mais ou menos isso. E nós ficamos 20, 23 anos, mais ou menos, vivendo juntos sem casar. Aí, depois nós casamos. Adriana Souza, olá, amigas, boa tarde para todas. Olá, Adriana, boa tarde para você. Ela está cumprimentando a todos aqui na live. Seja muito bem-vinda, tá, Adriana? Já vou contar a história, tá, meninas? Mas vou lendo também os comentários. E aí, meu filho tem 16 anos, né? E eu já fazia crochê, ó. E nessa época que eu fiquei grávida do meu filho, eu fazia crochê no atacado. Existe esse. É, não sei se vocês já viram falar de fazer crochê no atacado. Como que funciona? É, tinha umas mulheres aqui na minha cidade. As minhas tias em Campo Grande vendiam enxoval e essas mulheres também. Crochê, essas coisas. Guardanapos, jogos de cozinha. Wanda Crochê, boa tarde. Cheguei agora, já deixei meu joinha. Obrigada. Vanessa Barbosa, obrigada, Vanessa. Boa tarde. Seja muito bem-vinda. Obrigada, Wanda. Obrigada a todos aqui que estão positivando a live, tá? O desafio é hoje. Será que nós conseguimos chegar a 120 joinhas aqui na live? A 110 nós estamos conseguindo. Será que vamos conseguir ter 120 joinhas nessa live? É Positiva a live e compartilhe a live, tá? E aí, tinha umas mulheres que faziam os crochê para vender. Andreia Gomes, boa tarde. Olha eu aqui de novo. Que bom, Andréia Gomes. Que bom, meu amor. Seja muito bem-vinda. É um prazer ter você aqui, tá bom, Andréia Gomes? Muito obrigada. A TELIER ISA PAULA Crochê vamos pipocar no joinha, que bom! Obrigada, amiga, seja sempre muito bem-vinda, tá? É um prazer ter você aqui. E aí, como que funciona o crochê no atacado? A pessoa te traz o material, fala o que ela quer que você faça, você vai fazer crochê em muitas peças e vai fazer um preço mais em conta, porque é crochê em quantidade, tá? Então, eu fazia muitos guardanapos, jogos de cozinha, caminho para mesa, tapetes, tudo isso. Andréia Gomes, boa tarde a todos na live. Ela está cumprimentando todos vocês na live. Muito obrigada, viu, Andréia, pelo carinho, tá? Seja sempre bem-vinda, Andréia Gomes, tá? É um prazer ter você aqui. É um prazer ter todos vocês aqui, meninas e meninos. Quem vai chegando já vai positivando a live, gostando, vai compartilhando. Cleusa Cândida, boa tarde. Estou crochetando e te assistindo. Obrigada, Cleusa. Seja sempre muito bem-vinda. É um prazer ter você aqui, tá? E aí, eu fazia muito crochê. Eu fiz todo o enxoval do meu filho Eduardo com dinheiro de crochê, fazendo crochê mais em conta. Mas quando a gente faz em conta, mas faz, é, faz mais em conta, mas faz crochê em quantidade, dá para ganhar um bom dinheiro também, tá? Então existe essa outra forma de fazer crochê. De repente você tá aí, tá? Roseli Saravalli, cheguei, boa tarde, abençoada, amigas. Sentei agora, boa tarde a todos. Boa tarde, boa tarde, Roseli. Seja muito bem-vinda, tá? Amém. Ela está cumprimentando todos na live. João Costa, mostra os tapetes. João Crocheteiro, mostra o tapete. Ô, João, esse aqui, ó, é muito grandão, tá? Roseli, estou crochetando também. Obrigada, Roseli. A, a Wanda Crochet falou que acabou de compartilhar no direct. Obrigada, Wanda. Obrigada, filhão Eduardo. O Eduardo está assistindo aí a live. Muito obrigada, Eduardo, minha filha Nadielle, meu netinho Lorenzo, minha netinha Catarina, minha mãe. Muito obrigada a todos pelo carinho, tá? Sejam sempre bem-vindos, tá? Esse é bem grandão, João. É um tapetão carpete, fica difícil para mim mostrar aqui. Ele é bem grande, mas a videoaula já está disponível aqui no canal. Inclusive, tem vídeo também de eu mostrando, é alguns tapetão grande, feito a partir de sobras de fio, no mesmo segmento da videoaula. Além da videoaula, tem vídeo mostrando tá as peças prontas para inspirar vocês e tem vídeo mostrando de deco da decoração da minha sala eu usando meus tapetão tem vídeo mostrando os meus tapetes você que está chegando agora aqui no canal pela primeira vez, se gostar, já se inscreva, ative o sininho para receber em primeira mão tudo que eu posto aqui, positive os vídeos, compartilhe os vídeos, faça um tour pelo canal. Nós estamos aqui numa live, interagindo, crochetando, batendo papo, é, é, encontrando os amigos e amigas, fazendo novas amizades, mas eu tenho aqui no canal bastante vídeo de passo a passo para vocês, tá? Passo a passo, mostruário de venda, peças prontas, valor de peça, um pouquinho da minha cidade, dicas, tem muita coisa bacana aqui no canal já disponível para vocês, tá? Então vale a pena vocês conferir, Você que está chegando agora, faça um tour pelo canal, esteja à vontade, tá? João, você tem revista? Não tenho, não tenho revista, João, tem bem pouquinha revista, só se for alguma coisa ali, mas eu não tenho, tá? Regina Guedes, lindo. Não está conseguindo achar a pezeira, É só digitar aí, Nadir Constance Peseira Dani. Você vai encontrar. Sandra Rosa. Nadir, dá um oi pro Marciel. Ele... Ah, ele deu joinha, Sandra Rosa. Oi, Marciel, boa tarde. Seja muito bem-vindo. Muito obrigado pelo carinho, tá? Muito obrigado por estar aqui. O João falou oi. A Vanusa Dias. Oi, Vanusa. Boa tarde. Seja muito bem-vinda, Vanusa. É um prazer ter você aqui. Muito obrigada pelo carinho. Eu estou crochetando, tá? Já fiz bastante, ó. Estou crochetando a peseira Dani. Roseli, lindo tapete. Eu amo fazer grande também. Eu também, Roseli. Sou apaixonada nos tapetão. Ateliê Isa Paula Crochê. Estou crochetando e te ouvindo. Obrigada, Ateliê Isa Paula Crochê. É um prazer ter você aqui, tá? Sida Ferreira ouvindo fazendo com você. Que bom, Sida, seja muito bem-vinda. Vanda Crochê. Não tenho tapete de sala de três cores. Era lavanda, não deu tempo de eu ler. Obrigada, Vanda Crochê, pelo carinho, por estar sempre aqui prestigiando a live, tá? Seja sempre muito bem-vinda. Vanda Crochê, é um prazer ter você aqui, tá? Assim como todos vocês, meninas e meninos, muito obrigado pelo carinho, tá? Não se esqueçam de positivar a live. O nosso desafio é sempre ter no mínimo 110 joinhos na live. Será que hoje nós conseguimos chegar a 120? Positive a live e compartilhe. Tenho um tapete de estado. De... Ah, você tem, Deusa Crochê. Que bom, Wanda. Eu tenho esse redondo. Sobra é, sobras de fio. Oi, boa tarde também. Estou fazendo tapete redondo grande. Que legal, Deus a crochê. Que legal, Cida Ferreira. Já dei o like. Obrigada, Cida. Muito obrigada, meninas. Aposto que está ficando linda aí meus né, tapete. Já dei o like. Rosângela, boa tarde, Rosângela. Seja muito bem-vinda. Sandra Silva, boa tarde, professora. Boa tarde, Sandra Silva. Seja muito bem-vinda. Um prazer ter você aqui, tá? esse lindo tapetão ele é bem grande não vai dar para mim mostrar para vocês é um tapetão carpete para sala redondo feito a partir de sobras de fio super colorido vídeo aula disponível aqui no canal pra vocês tá eu tenho esse redondo eu tenho Vanusa Dias gostei muito dos panos de prato no Instagram vamos ver ah postou lá no Instagram vamos dar uma olhada tá ela postou lá no Instagram, Panos de Prato, né? Ela postou. Liliane Crochê, boa tarde, cheguei. Que bom, Marisalda, boa tarde, meninos e meninas. Boa tarde, Marisalda, seja muito bem-vinda. Ela está cumprimentando a todos aqui na live, tá? Seja muito bem-vinda, tá? Eu estou crochetando a peseira Dani. Xandão, manda salve. Boa tarde, Xandão, seja bem-vindo. Boa tarde aí para todos, tá? Meninas e meninos que estão chegando aqui, tá? Eu muito obrigada pelo carinho, sejam sempre bem-vindos, tá? Obrigada a todos vocês que estão ganhando um tempinho aí na tarde de vocês para vir aqui prestigiar a live, bater papo, crochetar. Muito obrigada, viu? Obrigada a todos. Eu estou é, fazendo a nossa Peseira Dani, tá? Já tem vídeo aula disponível aqui no canal para vocês, tá? Então, obrigada a todos, viu? Quem está chegando agora aí, gostando do canal, já se inscreva. Marisvalda, como é o nome desse negócio aí que vai? Ah, esse daqui, será que você está falando? Microfone, Marisalda, será que é isso? Se eu, se eu não entendi, escreve novamente. Aí me perdoa se eu não entendi, tá? Perdão, tá bom? Esses dias eu tenho crochetado muito, vocês têm visto, montado o um mostruário de venda e fazendo algumas peças por encomenda. Marisvalda, isso mesmo, isso daqui, né, é o um microfone de lapela. Eu plugo ele no celular e coloco aqui, tá? Você encontra aí em lojinhas que vendem coisa do Paraguai, né? Essas lojinhas assim, tá? Você encontra microfone de lapela, tá? O meu é com fio. Existe o sem fio, mas é bem mais caro, tá? Bem mais caro. Esse esse meu é com fio, tá? Coloca ali no celular, coloco aqui, tá bom? E aí estou fazendo algumas coisas por encomenda, vocês viram, né? A Marizada falou Ah tá muito legal é bem bacana porque senão a voz sai bem baixinha e esse meu que eu comprei eu não sei explicar para vocês ele falta ele tinha que ser um melhor que vontade dele Vai junto para Ah tá por causa das linhas né João verdade as linhas ali né João bastante linha graças a Deus né material de trabalho né Confesso a vocês, material de trabalho, que eu sempre o dinheiro que eu pego é comprando material de trabalho. Então, a nossa amiga que falou da história que eu contei na live de manhã, é isso daí, tá, meninas? E outra coisa, é, igual eu falei de manhã. Edu Moraes de Oliveira. Oi, mãe, estamos assistindo. A Nádia tá quietinha porque o Lourenço está com o celular dela. Ah, sim, um beijo, meu amor. Edu Moraes, filhão. Beijos, Nadiele. Beijo, viu, meu amor? Beijos, Eduardo. Marisalda, você compra. Não entendi, Marisalda, passou muito rápido. Então, como eu estava de fal falando de manhã, a respeito foi dessa forma, o crochê no atacado. As meninas, gostou da história, tá? Perdão a internet, tá, meninas? A internet está pregando peça, tá? A internet pregando peça. Então, aí eu contei a história, né? Que eu fazia bastante crochê no atacado, fiz todo o enxoval do meu filho Eduardo. É farmacinha, porta fralda, mosquiteiro, critipaber, suas fraldas, macacãozinho. Comprei tudo em Chaval do Eduardo, tá? Com dinheiro de crochê. E também eu sou formada em pedagogia e eu paguei metade da minha faculdade com dinheiro de crochê, tá? Então, eu sempre trabalhei fora e chegou uma hora que eu falei... Eu amo sala de aula, tá? Mas o meu último trabalho foi no Senai e aí eu fiz um propósito se a agência fechasse eu ia ficar em casa crochetando porque eu saía para trabalhar chegava em casa organizava a casa correndo com aquela vontade aquele desejo de sentar para crochetar falei não eu tenho que ficar em casa para fazer crochê então eu amo fazer o que eu faço e hoje eu trabalho com só com crochê tá então eu, eu paguei metade da minha faculdade com crochê Cecília Jesus boa tarde Nadir boa tarde Cecília seja muito bem-vinda é um prazer ter você aqui tá então vamos trabalhando, vamos crochetando, não vamos desistir. Um mês a gente ganha mais, outro mês ganha menos. Devagarzinho nós vamos alcançando a nossa clientela. É, você que não sem trabalhar, igual eu falei de manhã, tá? Quem não assistiu a live de manhã, no ao vivo, assiste no gravado. Você que não está conseguindo assistir às as lives, é No ao vivo, assiste elas nos gravados, porque as lives têm sido bastante produtiva. As meninas e os meninos interagem bastante, tem sido bem legal. Estou muito feliz com as lives, tá? Bem produtiva. Fora todas as coisas bacanas, vídeos que nós já temos disponível aqui no canal, as lives vêm aí para engrandecer o canal ainda mais, tá? Sou muito grata a todos vocês por estar aqui prestigiando a live, sempre interagindo, positivando, compartilhando as lives. E Você. Você mesmo que está aí quietinho assistindo, não está interagindo, meu muito obrigado também. Seja sempre bem-vindo, é um prazer ter você aqui. Obrigado por estar aqui prestigiando a live também, tá? Sejam todos muito bem-vindos, pessoal aqui do Brasil e todos do fora do Brasil. Nós temos bastante inscrito no canal fora do Brasil e todas as lives nós temos bastante pessoas fora do Brasil assistindo. Um Beijo para todo o pessoal de Portugal, Peru, Argentina, México, Uruguai e me perdoe alguns lugares que eu esqueço, porque, porque é bastante pessoas de fora do Brasil que prestigiam as lives e, e são inscritos do canal. Aparecida Melo, me tira uma dúvida, você que tem um filho que também Você tá perguntando se eu tenho um filho que faz crochê? Não. Gosto muito das suas lives. Muito obrigada, viu? Muito obrigada, Marisalda. Cecília, espera lá, Cecília, que eu já vou ler o seu comentário. Tá, espera lá. Muito obrigada a todos. Eu não tenho filho que faz crochê não, tá? Obrigada a todos pelo carinho. Sejam sempre bem-vindos. É um prazer ter vocês aqui, tá bom? O comentário da Cecília veio e voltou. Obrigada a todos vocês, tá? Que estão aqui na live, estão prestigiando, meu muito obrigada, viu? Por todo carinho, sejam sempre bem-vindos, tá? Eu estou crochetando a Peseira Dani, tem videoaula disponível aqui no canal para vocês, tá? E a nossa Peseira Dani, tá? Tem muita coisa legal no passo a passo já disponível aqui no canal para vocês, muita coisa bacana, viu? Podem fazer um tour aí pelo canal, não se esqueçam de positivar a live. É, estou lançando sempre um desafio de no mínimo 110 joinhas em cada live. Vamos ver se hoje a gente consegue alcançar os 120 joinhas. Vamos lá, vamos positivar e compartilhar a live. Esses dias eu fiz uma surpresa para vocês. Eu sorteei um guardanapo ao vivo, que é o Silvando, que eu estou me organizando para ir pôr no correio para ele, tá? Então, continue cumprindo os desafios, né? Que é positivando a live, compartilhando. Quando menos vocês esperarem, eu faço surpresa para vocês, tá? Cecília, na aqui onde eu moro, um diário é Goiás. Aqui também está muito quente, Cecília, muito quente mesmo, bem calor, tá? Muito quente. Aqui na minha cidade, toda a região, bastante calor, bem quente mesmo, viu? Bem calor, bem calor. Inclusive, vou tomar um copinho de água, é importante nós não esquecer de tomar bastante água, né? Bastante. Estou crochetando a peseira Dani, tá, meninas? Ó, a videoaula dessa linda peça, que é esse tapetão carpete redondo, é, super colorido, feito a partir de sobras de fio, já se encontra disponível aqui no canal para vocês. Esse é do meu uso, é daqui da minha casa, mas eu fiz vários para vender, tá? E eu tenho também, nesse mesmo segmento, um tapetão carpete da cor vermelha. A videoaula também já se encontra disponível aqui no canal. Tem um tapetão carpete quadrado, feito a partir de sobras de fio super colorido. Videoaula disponível aqui no canal. E no mesmo segmento, um tapetão carpete quadrado, feito em uma cor só, que é no amarelo, que também tem videoaula no canal. Patrícia Fagundes, Nadir, sua filha, faz crochê. Também. A Nadiele faz. A minha filha faz bastante crochê. Os crochê da casa dela é ela que faz. Agora ela não está crochetando muito, porque ela tem dois bebezinhos, aí toma bastante tempo. Mas a Nadeli faz crochê maravilhoso, um mais bonito que o outro. Manda crochê! Nadie deve estar falando da professora Luiz de Long. Ah, é verdade. Eu acredito que a professora Luísa Delungue é que tem um filho crocheteiro, inclusive, pare... eu nunca vi, mas me parece que ele tem canal no YouTube também, né? Bem lembrado, amiga, bem lembrado. Obrigada, viu? Maria Eduarda CCB. Oi, cheguei. Que legal, Maria Eduarda. Seja muito bem-vinda, meu amor. É um prazer ter você aqui. Muito obrigada pelo carinho. É isso mesmo, a amiga, lembrou? A professora Luísa Delungue. Ela tem um filho crocheteiro, inclusive eu acredito que ele tem canal no YouTube, tá? O filho da professora Luísa Delung é crocheteiro. João Costa, João Costa faz um. Ah, um vídeo tapete russo. Eu já tenho agendado ali. Eu tenho umas coisas na frente, mas devagar eu chego lá, tá, João Costa? Muito obrigada, João Costa, pelo carinho. Seja sempre bem-vindo, tá? É um prazer ter você aqui. Muito obrigada, viu? Obrigada a todos vocês que estão aqui na live. Marlinda, que nome lindo. Marlinda, boa tarde, que lindo esse tapete. Aí, as cores. Não deu tempo de ler. Obrigada, Marlinda. Seja sempre muito bem-vinda. Lela Lima, Nadir, boa tarde. Continuo viciada em você. Obrigada, Lela Lima. Viciada em você. Que delícia abrir o canal. Nós de cara com seus trabalhos, obrigada, obrigada, viu? Muito obrigada pelo carinho, seja sempre bem-vinda, é um prazer ter você aqui, tá? Muito obrigada a todos vocês por ganhar um tempinho na tarde está aqui Adriana, boa tarde, Adriana Não deu tempo de ler o comentário, escreve novamente Que lindo esse tapete colorido, amo Que bom, Maria Eduarda, que você gostou, o vídeo está disponível aqui no canal Esse é tapete aqui de casa, do meu uso, tá? tapetão, carpete redondo, super colorido, feito a partir de sobras de fio, tá? Fica lindo. Eu gosto muito, viu? Eu uso bastante, né? Que tem vídeo aqui no canal, passo a passo dele. Tem vídeo de eu mostrando vários tapetes no mesmo segmento para inspirar vocês. Tem vídeo de eu mostrando decoração aqui da minha sala usando os meus tapetão. Vale a pena vocês assistir, tá? Muito obrigada a você que está chegando agora, tá? Não se esqueça de positivar a live. Alícia, Alícia, saludos do México. Boa tarde, Alícia. Um beijo, meu amor, para você e todo o pessoal do México. É um prazer ter você aqui, tá bom, Alícia? Seja sempre muito bem-vinda. Muito obrigada pelo carinho, tá, Alícia? É um prazer ter você aqui. Um beijo para você, todo o pessoal do México. Um beijo para todos que estão aqui na live que não são do Brasil. E para todos que estão aqui na live que são do Brasil. Beijo, meninas. Beijo, meninos. Obrigada por todo o carinho. Sejam sempre bem-vindos, tá? Não se esqueçam de positivar a live, tá? Não sei quantos joinhas nós já temos. O desafio é sempre ter 110 joinhas na live e compartilhar a live. Mas hoje eu falei: será que nós vamos conseguir chegar a 120 joinhas? Compartilha a live aí, ó, para chegar mais amigos e amigas, tá? Nós estamos aqui, ó, esse tapetão super colorido, vídeo-aula disponível aqui no canal para vocês, tá? É uma peça bem grandona, é um carpetão para sala redondo, feito a partir de sobras de fio, tá? E eu estou crochetando a Peseira Dani, que já tem vídeo aula disponível aqui no canal para vocês, tá? Tem vídeo aula aqui da Peseira Dani, tá? Como vocês têm visto, eu tenho crochetado bastante montando o meu mostruário de venda e também feito algumas encomendas, tá? Eu entreguei o cropped Lili, que é um cropped infantil, tem dois modelinhos de cropped infantil, os dois foi super bem aceito pelas clientes, a videoaula. Está aqui no canal já, tá? É, o porta-papel porta-papel higiênico que a cliente pediu. Eu fiz através da videoaula do tapete Jogo de banheiro fofura. Que a videoaula já está aqui no canal para vocês. Eu fiz a tampa da capa do fogão que eu vou gravar a videoaula para vocês. Beijos, viu, Alícia? Beijo. Jean falou: ok. A Vanda Crochê, 96 joinha Obrigada, Vanda. Vamos carcar o dedo no joinha, meninos e meninas. Maria Eduarda, minha mãe. Está crochetando e vendo sua live, ela ama o seu trabalho. Maria Eduarda, que bom, ó, um beijo para sua mãe, muito obrigada pelo carinho. Aparecida Silva, meu, boa tarde aqui de Alagoas para todos. Obrigada, boa tarde para você e para todo o pessoal de Alagoas, tá? Para todos e todas, para a professora. Ai, obrigada, obrigada, Aparecida Silva. Ela está cumprimentando todos aqui na live. Seja sempre muito bem-vinda, tá bom, Aparecida Silva? Um beijo para você, muito obrigada pelo carinho. É um prazer ter você aqui, tá? Muito obrigada, viu, meninas e meninos? Obrigada a todos pelo carinho, sejam sempre bem-vindos. Você que está aí quietinho assistindo a live, meu muito obrigado também, tá? Você que não conseguiu pegar no ao vivo está assistindo no gravado, meu muito obrigado pelo carinho. Seja sempre bem-vindo, bem-vinda. Positive a live, compartilhe a live. Meninas e meninos, não esqueçam de deixar o um recadinho de vocês abaixo do vídeo. Assim que possível, eu já respondo para vocês, tá? Tem muita coisa legal aqui no canal. Cleoma Crochê, boa tarde, Cleoma, seja bem-vinda. Vera Fonseca, boa tarde. Sou de. era lá que eu vou ler, Vera Fonseca. Seja muito bem-vinda. É um prazer ter você aqui. Muito obrigada pelo carinho, tá? Obrigada a todos vocês pelo carinho. Sejam sempre bem-vindos. Estou crochetando a peseira Dani, tá? Ó, rendeu o meu trabalho de encomenda. Eu fiz o cropped Lili. Fiz quatro cropped para Catarina, minha netinha, e fiz o cropped Lili. Ela aí de etapitinga. E Tapetinga. Um beijo para você e todo o pessoal aí, Vera. Obrigada pelo carinho. Solange Conceição, boa tarde. A Solange é de Recife. Um beijo para você e todo o pessoal de Recife, viu, Solange? Muito obrigada pelo carinho. Sejam todos bem-vindos. Obrigada, Alícia, lá do México. Obrigada, Alícia, por estar aqui prestigiando a live. Você e todo o pessoal aí de fora do Brasil. Sejam todos sempre muito bem-vindos. E você aqui do Brasil também. Muito obrigada, viu? Obrigada a todos. Então, rendeu, né? Quatro cropped para Catarina, cropped para um para entregar. Solange é de Recife, Solange. Solange Crespo, boa tarde, Solange. Seja muito bem-vinda. É um prazer ter você aqui. Muito obrigada pelo carinho. Não vamos esquecer de positivar a live. Que horas começa a sua live? À tarde, duas, duas e pouquinho da tarde, tá? Se eu atrasar um pouquinho alguma coisa ou a internet. Duas, duas e pouco da tarde. Quando eu vou atrasar bastante, eu aviso na comunidade para vocês. Solange Crespo, Rio de Janeiro. Um beijo, Solange, para você e todo o pessoal aí do Rio de Janeiro. Muito obrigada pelo carinho, tá? Seja sempre muito bem-vinda. Cheguei atrasada. Não tem problema, meu amor. A Solange Conceição. Não tem problema. Seja muito bem-vinda, Solange Conceição. É um prazer ter você aqui. Muito obrigada pelo carinho. De manhã, todos os dias tem live também. Nove, nove e pouquinho da manhã. Se atrasar alguma coisinha também, a internet. Se for atrasar muito, eu aviso na comunidade. Então, de manhã é nove, nove e pouco da manhã. E à tarde, duas, duas e pouco da tarde, todos os dias, tá? Solange Crespo, suas peças são lindas. Obrigada, Solange. Obrigada, meu amor. Fico muito feliz que você gosta, tá? Muito obrigada pelo carinho. Você é muito gentil, tá? Obrigada a todos. Um beijo para o meu filhão Eduardo Moraes, está aí prestigiando a live. Minha filha Nadiele, um beijo para vocês. Denise Gonçalves, boa tarde, Nadir, a todos presentes na live. Boa tarde, Denise. Ela está cumprimentando a todos na live, tá? Boa tarde, Denise. Seja sempre muito bem-vinda. É um prazer ter você aqui, tá bom? Meninas, meninos, quem está chegando agora pela primeira vez, que seja a primeira vez de muitas, gostando do canal, você já se inscreva, ative o sininho, tá? Para receber em primeira mão tudo que eu posto aqui no canal, positive os vídeos, compartilhe os vídeos nas redes sociais que você participa, tá? Para nós fazer uma família aqui bem grandona mesmo. Solange Conceição, agora já sei vou fazer de tudo para não perder. Obrigada, Solange. Obrigada, meu amor. Seja sempre muito bem-vinda. É um prazer ter você aqui, tá? Então vocês compartilhem aí bastante, deixa o um recadinho abaixo do vídeo. Divânia Ferraz. Boa tarde, Divânia. Seja bem-vinda, Solange Crespo. Estou fazendo panos de prato sobre encomenda. Que legal! Aposto que estão ficando lindos. Obrigada aí pelo carinho, tá? Muito obrigada por estar aqui prestigiando a live, tá? Eu estou fazendo a Peseira Dani, ó, eu já fiz bastante aqui, tá? Eu faço primeiro todos assim, depois eu vou fazendo a união assim, de dois em dois, para depois fazer a união. Mas a videoaula da Peseira Dani já se encontra disponível aqui no canal para vocês, tá? E tem vídeo-aula de é, protetor de sofá, tem vídeo-aula de dois kits de manta para sofá, coisa mais linda, inclusive, inclusive um nos temas natalino, tá? Tem muita coisa legal já disponível aqui no canal para vocês. Tem muita coisa usando sobras de fio, tá? Então, assim, vale a pena você que está chegando agora fazer um tour pelo canal para ficar por dentro de tudo que acontece aqui, tá? Vale a pena, tá? Muito obrigada a todos vocês pelo carinho, vocês que estão interagindo, vocês que estão quietinho, tá? Meu muito obrigado, sejam sempre bem-vindos, tá? É um prazer ter vocês aqui, tá? Eu estou confeccionando, vou mostrar novamente aqui, tá? É uma peça grande também, muito bonita, viu? Nossa peseira Dani, a manta no tema natalineia, nas cores natalina, é um kit de manta para sofá, tá? Ó, a nossa Peseira Dani, ela está dobrada. A videoaula já está disponível aqui no canal para vocês. Ela é linda, tá? Ó E vocês vão aproveitar bastante as sobras de fio. Peseira Dani, videoaula disponível aqui no canal, tá? A manta é nas cores natalinas, é um kit de manta, duas mantas, uma maior e uma menor, tá? E tem um outro kit de manta também, uma maior e uma menor. Os dois kits de manta são maravilhosos, tá? Aí tem as capas para almofada que eu fiz aproveitando sobras de fio, vídeo aula disponível aqui no canal para vocês. Tem muita coisa legal, muita coisa bacana já aqui no canal, tá? Senhora Andrade, estou assistindo suas lives 15 dias, eu já fiz várias peças, você é a menção -se. Amém, Senhora, fico muito feliz, meu amor, muito feliz, amém, eu fico muito feliz. De estar lendo as coisas que vocês estão falando. Todos vocês estão trabalhando bastante, estão crochetando muito. Eu estou orgulhosa de todas vocês, meninas e meninos, tá? E assim, também estão lindos os depoimentos de vocês. Vocês mesmos estão conferindo, que todas que estão crochetando, graças a Deus, estão conseguindo vender, né? Graças a Deus, Eu estou orgulhosa de vocês, tá? Eu que te agradeço, tá? Pelo carinho. Seja sempre muito bem-vinda, Elisângela. Deus te abençoe com muitas ideias, amém, amém, Deus abençoe grandemente você também, não deu para ler da nossa amiga Lia, Solange Conceição, estou crochetando shorts coloridos, que legal Solange, deve estar ficando lindo, parabéns viu, meninas e meninas, algum comentário que passa batido e não consegui ler, me perdoe, escrevam de novo tá, Marlinda, a da Marlinda pulou também, Maristela Lopes. Maristela Lopes. Hoje, hoje de manhã eu tive uma surpresa, agora à tarde outra. Maristela Lopes. Esse nome é lindo. Lindo, não deu tempo de eu ler. Deixa eu voltar seu comentário. Maristela Lopes. Eu tive uma patroa quando eu tinha 15 anos. Eu fui babá da filha dela em Campo Grande. E o nome dela é Maristela. Eu nunca esqueci, uma pessoa maravilhosa. Eu já procurei ela bastante no Face. Não consigo encontrar, eu queria reencontrar. É Maristela o nome dela. Uma pessoa maravilhosa. Pera lá, Maristela Lopes, que eu já vou ler o seu comentário, tá? Boa tarde, Nadira. Estou viciada nas suas lives. Que bom, Maristela. Seja sempre muito bem-vinda. Obrigada, Nadira. Eu que te agradeço. Lindo esse nome, Maristela. Essa pessoa é uma pessoa muito querida, pedagoga. Quando nós moramos em Campo Grande, né? Eu tinha 15 anos e eu trabalhei de babá para filha dela. E aí, nós desencontramos. Eu vim para minha cidade, nunca mais eu vi, não tive mais notícia, né? Ela tem dois filhos. Quando eu saí de lá, ela estava saindo da casa dela de trabalhar, estava ganhando um menininho. Wanda Crochê, fala para nós como você faz pronta entrega no momento de dias encomendo. Você tem uma? Como que eu faço a pronta entrega? Eu estou sempre crochetando, tá? Sempre crochetando. Maristela, assistindo e crochetando, obrigada Maristela, obrigada meu amor, pelo carinho, tá? Eu sou, estou sempre crochetando, eu não pego todas as encomendas que eu gostaria, porque eu não dou conta, então algumas encomendas eu pego, mas eu gosto mesmo de trabalhar com peças na pronta entrega, tá? Wanda crochê, eu fiz umas, pera lá, não entendi, a Wanda pagou, Era lá que ela vai escrever de novo. Então eu estou sempre fazendo, tá? Então agora esses dias vocês viram que eu fiz bastante peça para o mostruário de venda, fiz de banheiro, né? Fiz de banheiro. Aí eu já virei trabalhando nas prontas entrega, né? Eu fiz o crop de lili, o porta papel, a tampa para fogão, fiz o tapete canoa com flores que eu já vou entregar. Agora estou fazendo a peseira para entregar e tenho mais alguma coisa para fazer para entregar. Mas eu, eu acelerei no mostruário de venda. Eu fiz dois kits de tapete para cozinha. Se eu não me engano, eu fiz dois kits de tapete para banheiro, aí eu vim para as pronta entrega. Eu vou me administrando, tá? Me organizando aí, sempre crochetando, sempre crochetando, tá? Sempre crochetando com eu meu trabalho, mais com o mostruário de venda, eu pego poucas encomendas, eu não pego todas que vem que chega porque eu não dou conta. Gostaria eu de pegar todas, mas eu não dou conta, então eu vou pegando algumas, tá? E aí vou sempre fazendo o mostruário de venda, porque funciona assim, a cliente vem, Gabriela Gonçalves, boa tarde a todos. Gostaria de saber se dá para fazer. Dá, Gabriela, para fazer a peseira com a linha 4, só que ela vai ficar menor. Se você trabalhar a mesma quantidade de carreira que eu trabalho no fio 6, ela vai ficar mais estreita e menor no comprimento, tá? Eu fiz uma base de jogo de banheiro. Ah, tá. Tá, olha só, ela já fez, né? Eu faço dessa forma: eu olho meu mostrar de venda, eu tenho que ter sempre kit de banheiro com duas peças, kit de banheiro com três peças, kit de tapete para cozinha, papia menor, kit de tapete para cozinha, papia maior, é tapete para quarto, um tapete para sala e peças avulsa para as portas, tá? Eu sempre vou assim, me organizando. Obrigada, querida, beijo. Pode fazer, vai ficar muito bonita, super delicada, viu, Gabriela? Mas se você fizer na mesma quantidade de carreira que eu trabalho com fio seis, um pouco menor e mais estreita. Você pode trabalhar um pouquinho mais carreira para dar o comprimento e a largura, tá? Mas pode fazer, aproveita o barbante que você tem aí, amiga, e faz. Vai ficar tão bonito quanto essa que eu fiz, tá? Porque o barbante 4 ele é um pouquinho mais fino, né? Então dá diferença no tamanho dos trabalhos, viu? Meninas, vamos carcar o dedo no joinha aí, tá? O desafio é sempre no mínimo 110 joinhas, mas hoje eu pedi 120. Será que vamos conseguir? Se chegarmos perto, já tá bom, né? Então, eu estou trabalhando na peseira Dani, que tem videoaula disponível aqui no canal para vocês, tá? Quero ver se eu termino logo essa peseira para pegar em outro trabalho. Hoje eu levantei bem cedo, levantei umas cinco e meia da manhã, lavei toda a porte de, de fora, calçada, vitor, calçada lá na frente, deixei tudo limpo, o quintal por fora. Só faltou a área do fundo, não, não, não fiz a área do fundo. Gabriela, obrigada, querida. Eu te agradeço. A Denise Gonçalves, vamos que vamos, amém, amém, Denise. Seja sempre muito bem-vinda, muito obrigada, Denise, pelo carinho, tá? Obrigada a todos vocês que estão ganhando um tempinho na tarde de vocês para estar prestigiando a live, né? Eu sei que a vida nossa é muito corrida. Deixei o meu like, já está no 110. Obrigada, Gabriela. Obrigada, meninas. Carca o dedo no joinha para nós chegar a 120 nessa live. Vamos, meninas! Vamos, meninos, vamos chegar aí aos 110 joinhas nessa live, tá? Olha que coisa bacana, por isso que eu gosto de vocês. Quando vocês, meninas e meninos, me pediram para fazer o canal, eu fiquei meio assim. Meu filho me incentivou, meu marido, minha filha. E aí eu atendi a vocês. E assim, eu tenho ficado muito grata, porque quando eu atendi a vocês, né, que eu sempre fiz as peças para vender, e vocês vinham me pedindo para fazer o canal, eu atendi vocês e vocês me respondem prontamente, tá? Eu fico muito feliz, eu sou muito grata a vocês. Adriana Lima, você faz crochê até... É, Adriana, hoje que eu levantei mais cedo, tá? Falta quatro, vamos. Quatro joinha, né? Marlinda, qual a medida da peseira para a cama de solteiro? Marlinda, eu de agora, de prontidão, não vou conseguir te responder. Não vou conseguir, meu amor. Vou ficar te devendo essa resposta. Agora se assim, não vou saber te falar. Eu não fiz ainda de solteiro, mas eu vou estar fazendo, tá? Oh, hoje eu levantei mais cedo, mas eu levanto sempre um pouquinho mais tarde. Vanda Crochê, tenho encomendas até novembro e é a pronta entrega, estou deixando para vender. Olha só, Vanda, Parabéns, meu amor. Que Deus continue abençoando grandemente aí as suas vendas, a vida das suas clientes e a sua vida, tá? Amém. Fico muito feliz, tá? Que Deus abençoe a vida de cada uma de vocês, meninas e meninos. Cecília! Pudesse, deixava mais. Obrigada, Cecília. Muito obrigada, Cida minha oração por você na é que tenha capacidade intelectual, amém, amém. Deixa eu voltar ao comentário que eu vou terminar de ler. Deus que abençoe a todos vocês que ora por mim, tá? Vitalidade orgânica, longevidade, com muito. Amém, amém. Deus abençoe você também, Cida. Deus abençoe grandemente a sua vida. Deus abençoe a todos vocês que me colocam nas orações de vocês. Muito obrigada, tá? Obrigada a todos pelo carinho. Nas minhas orações, eu também oro por todos vocês, tá? Sou muito grata a todos pelo número de inscritos no canal, por quanto vocês estão assistindo os vídeos. Obrigada a você que está aqui no canal faz tempo, desde o início. Nós temos inscrito aqui no canal, é, Estes dias estava me lembrando. Ah, eu sou inscrito desde quando você tinha 15 mil inscritos. Olha que coisa boa, né? Fora todos, fora o meu. Obrigada ao meu primeiro inscrito. Muito obrigada, agradeço de coração. Agradeço a vocês todos, tá? Adriana Lima, amiga, tem algum caminho de mesa no seu canal que possa aplicar as flores vermelhas? Eu acredito que sim. Eu acredito que sim. Deixa eu lembrar. Obrigada a todas nós. Amém, amém, Vanda Crochê, amém. Eu acredito que se pode. Ó, oh, tem um caminho de mesa, caminho de mesa, Vitória, que ele tem flores e você pode pôr as flores vermelhas, tá? É, não precisa fazer aplicação, você já faz as flores e vai trabalhando. Flor numa lateral e na outra. Ele é muito bonito, simples e rápido de ser feito. Solange Conceição, a primeira vez aqui, estou amando. Solange Conceição, que seja a primeira vez de muitas. Muito obrigada pelo carinho. Seja sempre muito bem-vinda. É um prazer ter você aqui. Marisa, boa tarde, Marisa. Dani, uhul! Chegou a 120. Olha lá, olha só, Dani Souza! Obrigada, menina, Cida Ferreira. Você tem muita, muita gra... não deu tempo de ler. Gente, quem não dá tempo de ler escreve de novo. Verlaine, oi, boa tarde. Que lindo esse tapete que está no sofá. Dani Souza, bateu palminha, obrigada. Olha só, esse é um tapetão carpete feito a partir de sobras de fio. Ele é bem grandão, não vai dar para mostrar aqui para vocês, tá? A videoaula está disponível aqui no canal, tá? Meninas e meninos, a videoaula já está aqui. Tem a passo a passo dessa linda peça. Tem vídeo mostrando mais tapetes nesse mesmo segmento. Liliana Crochê, boa tarde, Liliana, seja muito bem-vinda, é um prazer ter você aqui. Muito obrigada pelo carinho, tá? Solange Conceição, com certeza estará sempre, Deus abençoe sempre. Amém, Amém, Solange, Amém. Deus abençoe grandemente você também, a sua vida e a vida de toda a sua família, tá? Deus abençoe todos vocês que estão aqui prestigiando a live, todos os inscritos do canal, a família de vocês e que Deus abençoe todas as nossas clientes e as clientes de vocês, né? Amém, né, meninas? Você que está aí quietinho assistindo a live, não está interagindo, meu muito obrigado também que Deus te abençoe também, seja sempre bem-vindo, bem-vinda, tá? Muito obrigada pelo carinho por todos vocês ganhar um tempinho aí na tarde de vocês e vir aqui prestigiar a nossa live. Todos os dias de manhã, nove, nove e pouco da manhã, live. À tarde, duas, duas e pouco da tarde. Se atrasar um pouquinho é por conta de alguma coisa ou internet. Se for atrasar muito, eu aviso na comunidade. Inclusive, dá uma olhada aí na comunidade. Alcineia, amém, amém, Alcineia. Seja sempre muito bem-vinda. É um prazer ter você aqui. Muito obrigada pelo carinho. Esses dias eu postei algum, várias fotos de alguns dos trabalhos que nós já fizemos passo a passo no canal. Na comunidade para inspirar vocês, dá uma olhada. Quem não conhece, vai lá ver a comunidade. Solange, estou com encomenda até dezembro, graças a Deus. Amém, né, Solange? Que coisa boa! Fiquem à vontade para reproduzir todas as peças que eu já ensinei no canal. Inclusive, nós temos muitas peças já no canal, tema natalino. E todas as outras peças que tem passo a passo aqui no canal, você pode fazer nas cores do tema natalino, tá? Ruteartes! Em boa tarde, Nadir, acabei de te abraçar, um beijo Ruth Arts, seja muito bem-vinda, meu amor. É um prazer ter você aqui. Antônio Manuel, olá, Antônio, boa tarde, seja bem-vindo. Boa tarde a todos, boa tarde meninas, a todos aí. boa tarde pessoal de fora do Brasil, boa tarde pessoal do Brasil. A Ruth Arts em crochê está dando boa tarde para todos aqui na live, tá? Ruth Arts em crochê. Dani Souza, Nadir, Dias das crianças chegando, fiz quatro mochilinhas. Ah, que legal! Verdade, Dani. Aquelas mochilinhas se encaixa agora no tema no dia das crianças, né? Olha aí, meninas, olha aí que coisa boa que a Dani nos fez lembrar. Obrigada, Dani! A Dani lembrou que tem mochilinha aqui no canal. Ela disse que amou fazer. Seja bem-vinda, Antônio. Obrigada, viu, Dani? Que coisa boa. É linda aquelas mochilinhas, né, Dani? Bem lembrado, olha só, viu como as lives têm sido produtivas. Obrigada, meninas. A Dani lembrou aí da mochilinha, da mochilinha que nós fizemos. A videoaula já está no canal para se encaixar agora no Dia das Crianças. Ela é rapidinha de ser feita e bem bacana. Podem fazer, vocês vão vender bem, ou que faça para presentear. Tá, a videoaula já no canal. A Dani falou, perfeita elas. Aí eu fiz super vende. Olha só que legal, hein, Dani. Que legal! Ela, ela é bem rapidinha para fazer, né, Dani? Não gasta muito material, né? E naquele mesmo segmento vocês podem fazer maiorzinha, tá? Podem fazer maiorzinha. Estéria, eu quero passo a passo. Estéria, a videoaula está disponível no canal. Faz um tour aí pelo canal. Pela foto de capa você já vai identificar. É uma mochilinha, tá? É uma mochilinha, pode fazer é maiorzinha também, mas naquele tamanho fica bem bonitinha para as crianças, tá? E a Dani falou que fez e vendeu bem. Bem lembrada, hein, Dani? Agora, pro dia das crianças, né? Você pode fazer para vender, pode fazer para presentear. Olha só que coisa boa, né? Meninas, todo dia de manhã, tá? Patrícia Fagundes, qual é o nome da mochila? Eu não lembro agora. Dani, você lembra o nome que eu coloquei no título aí, o vídeo da mochilinha? Ilza Balduíno, boa tarde, Ilza, seja muito bem-vinda, é um prazer ter você aqui, muito obrigada pelo carinho, tá? Vê se a Dani lembra, eu não lembro. Oh, meninas, me perdoe, mas é tanta coisa que eu já fiz, tanto passo a passo, que tico e teco não tá funcionando. Mas o comentário que passou aí não deu tempo de ler. É, a Dani falando nos tons de bebê, no rosa, no amarelo, vai ficar um encanto, hein? Verdade. Vê se lembra, Dani, o título que eu coloquei no vídeo da mochilinha? Coloca aqui para as meninas fazendo um favor. Eu não lembro agora. Bem colorido também. A Patrícia Fagundes falou que também vai procurar, Dani, vai procurar. O vídeo está disponível no canal, tá? Ah, mochilinha necessaire. Obrigada, Dani, mochilinha necessaire, tá? Fátima, boa tarde, meninas. Beijo, moro sozinha. Ai, Fátima, não deu tempo de ler, meu amor. Perdão. Adriana. A Adriana tá perguntando sugestão de preço de venda da mochilinha. É, Fátima, seja sempre muito bem-vinda. É um prazer ter você aqui. Muito obrigada pelo carinho, tá bom, Fátima? Obrigada. Me perdoe, não deu tempo de ler todo o seu comentário. Escreve novamente, perdão. Algumas meninas e meninos que não dá tempo de ler. Dani, por quanto você vendeu a mochilinha? Fala aí pras meninas, eu não tô lembrada agora Qual que é o valor Deixa eu lembrar Eu que discutir com o Iteco, tem hora que não tá funcionando É muita coisa, né meninas? Um beijo pro filhão Eduardo Moraes Que está prestigiando a live o Filhão está assistindo, um beijo pra filha Nadiele A Dani falou a Adriana vai ver o título a Dani, eu vendi por 45 reais. Aí, tá vendo? A Dani vendeu por 45, tá meninas? 45 reais aí a mochilinha, tá? Pode fazer nas cores aí que a Dani falou, colorido, né? Aí ficar bem bonito. Adriana, obrigada, Dani. Adriana agradecendo a Dani. Aí a Dani falou: depende da região. É verdade, a Dani vendeu por 45. Mais um exemplo: se você quiser fazer bastante mochilinha por um preço bem legal, fazer um desconto para vender bastante, você também vai conseguir lucrar, tá? Quando você faz peças em quantidade, o Antônio tá falando, beleza, a Dani Souza tá mandando beijinho. Quando você faz peças em quantidade, você consegue pôr um preço menor e vender mais e faturar também, tá? Que a Dani tá falando que ela vendeu por 45, mais vai da região, né? Adriana, só para ter base, ela tá falando. Tá é verdade. Só para se basear, verdade. Já dá pra ter uma base. Bem lembrada, hein, Dani? Da mochilinha. Nem lembrava da mochilinha, olha só. Bem lembrada, em Dani? Meninas, vocês gostam de história, né, Adriana? Fiz no barbante, Adriana. Eu fiz no barbante, não sei a Dani, eu fiz no barbante, tá? É, vocês gostam que contem história. Deixa eu contar uma história para vocês. Olha como eu já fiz tanto crochê. De ele tem. Não sei se é 24 anos, eu me perco. Marisa, cheguei. Marisa, cheguei gatinha, eu gosto muito de assistir você trabalhando também, tô fazendo... Obrigada, Marisa, seja muito bem-vinda, é um prazer ter você aqui, muito obrigada por todo o carinho, seja sempre bem-vinda, tá? Quando a Nadiela ia a escola, hoje a Nadiela tem 24, 25 anos, a Nadiela era uma criancinha. Adriana, obrigada, Dani, eu fiz no barbante número 6, eu também fiz no barbante número 6. E aí, a Nadiela, sempre quando eu fazia compra, eu fazia, comprava novelas de linha Cleia, e eu morava num lugar na Farinha que morava oito família, aí a patroa também. Obrigada, a Adriana falou, a patroa também é eu fazia bastante crochê para ela e ela me pagava em linha os crochê, tá? Fazia crochê nas toalhas de mesa dela, cobrava o valor, mas ela me dava novelos de linha. E aqueles novelos eu fazia bastante roupinha para a Nadiele. Bastante roupinha. Você faz ao vivo todos os dias, esterfaço, todos os dias, no período da manhã é nove, nove e pouco da manhã. E à tarde, duas, duas e pouco da tarde, tá? E aí eu fazia bastante roupinha de crochê. Então, naquele tempo, não usava uniforme, porque a Nadia era pequenininha. Então, todo dia ali ia a escola. Se ela não ia com, com uma blusinha, ela ia com, com um conjuntinho, com um vestidinho. Ela sempre ia com roupas de crochê. Sempre, sempre, sempre. E aí um dia eu tava meio assim, eu falei, gente, é, a L. Vou te seguir, amei. Obrigada, Esther. Seja sempre muito bem-vinda, tá? Aí eu pensei assim, meu Deus, a Nadia, ele todo dia vai pra escola com uma roupa de crochê, tadinha. As amiguinhas dela não vai, acho que ela deve estar enjoada de tanto usar roupa de crochê, porque eu fazia bastante roupinha de crochê, que gracinha a Patrícia falou. Porque eu fazia bastante, porque eu conseguia fazer bastante modelinho, eu fazia conjuntinho, eu fazia blusinha, vestidinho, conjunto de saia, conjunto de, de shortinho, só os topzinhos, só as blusinhas. E naquele tempo você ia comprar uma roupa de criança, era muito caro. Então eu fazia, porque daí, conforme eu fazia, ela podia ter uma gaveta cheinha de roupinha, tá variando sempre, sabe? Mas um dia me bateu aquele, aquela tristeza, falei Tadinha, ela vai todo dia para escola com roupa de crochê, as, as amiguinhas não vão e ela, será que ela não fica assim tristinha de com roupa só roupinha de crochê? As amiguinhas tinham inveja dela. Eu pensava, mas as menininhas não falavam nada. Eu que pensei Tadinha, eu fiquei assim preocupada com ela. Ela não reclamava, ela amava, saía toda exibidinha. As meninas nunca falou nada, mas eu pensando, né? fiz muito crochê assim minhas primeiras clientes e aí nesse dia que eu estava bem triste foi um dia que eu, a Nadielle saiu que Gracinha deve seu filho ficava ficava aí ela saiu na, no meio da pracinha ali para ir para a escola eu tirei até uma foto dela nesse dia que eu estava triste assim não tem dia que bate assim por isso eu estou contando para servir de lição para vocês aí fui acompanhando a Nadielle quando chegou no portão da escola uma professora muito chique, maravilhosa, é uma professora maravilhosa, que ela é minha amiga até hoje, ela é uma excelente professora, é Eliana, sabe? Uma professora muito linda, super bem vestida, lá de dentro da escola, lá chegou minha princesa, com essas roupas lindas, essa semana fiz três shorts de crochê e um biquíni, que legal, que legal, Márcia! Aí a professora gritou lá de dentro que ah, a minha princesinha chegou que essas roupas maravilhosas, parece um desfile de moda. Eu fico encantada com essas roupas. Ai, que linda! Nossa, aquilo me deu uma alegria, meninas, porque eu estava triste, né? Falando, será que o pessoal não tá falando, né? Fátima, eu moro sozinha, mas com vocês minha casa fica cheia. Beijo, que bom, Fátima, seja sempre a nossa companhia aqui, tá bom, Fátima? Elizangelo boa tarde cheguei que bom Elisângelo, seja muito bem-vinda beijos viu Fátima é um prazer fazer parte aí da sua vida ser sua companhia que bom querida que bom seja sempre muito bem-vinda todos os dias de manhã nove nove e pouco e à tarde duas duas e pouco da tarde aí meninas eu contando para vocês para servir de inspiração né Tá vendo? Às vezes a gente fica meio baqueada. Ah, estou fazendo tanto crochê. Será que todo mundo vai gostar? Será que as pessoas gostam mesmo? Pois a professora falou isso, sabe? A professora aí veio falar comigo. Nossa, eu fico encantada como ela vem tão chique para a escola. Que roupa de crochê mais maravilhosa! Você é muito caprichosa, nossa, eu fico apaixonada. Todo mundo aqui acha lindo. Opa, Fátima, que bom fazer parte da sua tarde, querida. Seja sempre bem-vinda aí, tá? A Dani está cumprimentando você, Fátima. Passou outro comentário que não deu tempo de ler, peço perdão, tá? Então, para vocês verem como que, que às vezes a gente tá meio tristinha, meio assim, não desanima não, meninas. Vamos se animar, vamos, vamos pegar firme no crochê, né? A Nadiella, eu amava usar as roupas de crochê. Aí, a Nadiella, Eu amava usar as roupas de crochê. Eu fazia muito, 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 muito crochê para Nadie. Marisa, hoje comecei uma peseira de cama na cor marrom. Eita, Marisa, vai ficar muito bonita, hein? Parabéns, Marisa. E aí, para mim iniciar fazendo as roupinhas de crochê, porque eu não tinha prática, então tinha uma amiga, que ela é cunhada da minha irmã, já era crocheteira há muitos anos, tá? E ela fazia bastante roupa. Eu amo até hoje, por isso fico no seu pé para fazer para Catarina, né? <laughs> Nadiela ama até hoje, roupa de crochê fica no meu pé para fazer as roupinhas da Catarina. E aí, eu vendo que a filha dela usava bastante crochê, sortuda você aí, Nadiele? Tá vendo, Dani? Tá vendo? <laughs> Ele ficava no meu pé, né? Pra, pra fazer as roupinhas. Ela sempre ficou. 128 joinha, Vanda Crochê. Obrigada, meninas. Vocês são ó. Obrigada, meninas e meninos. Obrigada a todos aqui na live. Cumprimos o desafio. Lembrando da moça de ontem, como eu faço para comprar. Ah, é verdade. É aviamentos Eli, na internet, ela vende crochê, pra, entrega para todo o Brasil, tá? E, aviamentos Eli, procurem aí, ela, como que é o nome do crochê, que é do barbante, esqueci, ela vende crochê, não, perdão, meninas, é barbante, Solange Conceição, eu moro sozinha também, assisto várias lives enquanto faço crochê, que bom, Solange, muito obrigada, Solange, pelo carinho, e aí, quando eu não tinha prática ainda de fazer as roupinhas, olha o que eu fazia, eu fazia o seguinte: eu ia na casa dessa minha amiga, que era cunhada da minha irmã. Eu sempre comprava um novelo para fazer roupinha para nada, e um para dar para ela, para ela me explicar como que eu fazia, tá vendo? Eu fazia desse jeito: eu sempre presenteava ela, ela fazia roupinhas com a linha para a filha dela. Sempre assim, se eu fosse fazer alguma coisa que gastasse dois novelos, eu tinha que comprar quatro. Dois para mim, dois eu dava de presente para ela. Para ela me explicar, me ensinar, porque eu não sabia ainda fazer os vestuários. E assim que eu fui fazendo, tá? E aí quando eu mudei lá para esse lugar que eu falei para vocês, eu fazia crochê para patroa e não pegava o dinheiro, eu pegava em linha para fazer tudo de roupinha para Nadiele, tá vendo? Bom meninas, meninos, me perdoem, viu? A internet travando, rodando. Solange, que história linda! Então, Solange, as meninas sempre gostam de ouvir as histórias. Eu Vou lembrando e vou contando para vocês, né? Vou sempre lembrando e contando assim, que nos agrega, né, que nos fortalece, nos inspira, né, então meninas e meninos, olha só, nossa, que história linda, muito bom, obrigada Dani, olha só, quero agradecer a todos vocês, tá, cumprimos aí o segundo desafio, né, não, o primeiro, né? Porque se assim, nós tamo, estávamos, sempre pedindo 110 joinha na live. Nós conseguimos cumprir agora, passamos de 120. Elas roda sai da live. Está complicada essa internet, está difícil de trabalhar. Mas vamos que vamos, não vamos desistir, não vamos desanimar, tá? Então, muito obrigada a todos vocês, tá? Eu estou trabalhando na minha pezeira Dani. É, Dani já tem vídeo aula no canal. Quero ver se eu já termino ela para já pegar em outra peça. Esses dias eu crochetei bastante, né? Meu mostruário de venda, fiz peças para entregar, que eu já falei várias vezes aqui para vocês: tapete canoa com flores, cropped lily, é, porta-papel, tampa pro fogão. E agora estou na peseira Dani para entregar. E fiz o, peças para o meu mostruário de venda também, tá? Então, meu muito obrigada a todos pelo carinho. Sejam sempre bem-vindos. Até amanhã, nove, nove e pouco da manhã, tá? Não sei se vocês estão me vendo bem, está ouvindo? A internet que estava pregando peça, né? Meninas, vamos marcar o encontro para amanhã, tá? Amanhã de manhã. Lise Crochê, boa tarde. Jane Cleide, Crochê, Jane Cleide boa tarde. Seja muito bem-vinda à internet, menina. Ela está pregando peça, tá? Então já passamos de uma hora de live, meu muito obrigada a todos pelo carinho. Você que não conseguiu pegar ao vivo, está assistindo no gravado, meu muito obrigada também. Não se esqueça de positivar e compartilhar a live. Sejam todos bem-vindos. Obrigada. Amanhã, nove e nove e pouco da manhã, Adriana Souza. Nove e nove e pouco da manhã, tá? Boa tarde aí, meninas. Até amanhã, nove e nove e pouco da manhã. Já deixo de sobre aviso todos seus amigos e amigas, tá? Beijos, até!